Olá meus amigos do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite a toda a galera que acompanha o canal. E não só isso, também os alunos, as pessoas que estão fazendo curso online comigo aí, pessoal. Todo o carinho, todo o respeito, né, os nossos amigos, as pessoas que estão pagando por mês aí fazendo curso. E também a galera de inscritos, né, temos aí uma grande galera que são os inscritos no canal. Pessoal, estamos perto de 100 mil inscritos e lutando aí para chegar até os 100 mil, pedindo a vocês que assistem esse canal, que assistem os meus vídeos, ajuda aí galera, para que eu possa chegar aos 100 mil inscritos ainda esse ano. Temos 2 meses pela frente, gostaria de chegar em 2 meses aos 100 mil inscritos. Estão faltando aí mais ou menos 6 mil, né, 6 mil inscritos, né, para nós conseguir chegar aos 100 mil. Mas vocês sabem que canal de trabalho, canal de concerto, canal que ensina, não é muito valorizado. Então poucas pessoas se inscrevem, a grande maioria não se inscreve, só vê os vídeos. Então eu peço para você, por favor, por gentileza e por carinho mesmo, se inscreve aí, dá um likezinho, se inscreve no canal, visualiza os vídeos, compartilha com seus amigos, compartilha o meu canal e meus vídeos com as redes sociais, com o Instagram, com o WhatsApp, com seus amigos do WhatsApp, com o Facebook de vocês aí. Compartilha, ajuda esse canal a crescer, pessoal. Esse canal precisa crescer. É um canal que vem já 3 anos ajudando as pessoas. E vocês podem ver, né? Se é um canal de música, de brincadeira, de diversão, de jogos, com um vídeo pode chegar a 3 mil inscritos em questão de minutos, algumas horas, né? Mas um vídeo de sofrimento, de trabalho, de batalha, muitas vezes até ferindo as mãos, lutando, ensinando, ajudando a galera, o povo não se inscreve, o povo deixa que passe, né? Então pessoal, eu peço que se inscreva, ajuda o canal aí, né? Eu quero que todos vá bem, mas eu gostaria de ir também. Então por isso estou tentando fazer mais um vídeo aqui, mostrar para vocês um pouquinho do meu trabalho, ajudar a galera aí, pessoal. O que eu quero mostrar nesse vídeo? Esta máquina aqui, pessoal, uma máquina grande da Electrolux, e ela está com bastante vazamento. Ela está vazando água, pessoal. Então eu quero mostrar para vocês como resolver vazamentos em máquinas Electrolux. E o vazamento acontece isso aqui, ó, apodrece a sua máquina. Olha aí, pessoal. A sua lavadora vai apodrecendo, tá? Apodrece a caixa, apodrece o gabinete. E não se esqueça, ela pode queimar, o vazamento pode fazer queimar algumas peças eletrônicas, inclusive o motor, que é vítima da água. Quando a sua máquina está com vazamento, o motor recebe água em cima dessa polia aqui, ó, tá? Ela vaza por aqui por dentro, como vocês podem ver. E aí, o que vai acontecer? Deixa eu clarear um pouquinho aqui, pessoal, para mostrar melhor, né? Olha aí. Olha como fica enferrujado o motor da sua máquina. É isso aí que acontece. Isso aqui é marca de água, vazamento que cai. E aí, a correia, quando gira, ela espalha essa água, né, pessoal? Ela espalha essa água por cima do motor. E também a bomba. Essa aqui tem a bomba mais protegida, porque ela tem um furinho aqui para a água cair para baixo. Mas mesmo assim a água entra aqui por cima, vai molhar a parte elétrica. E não é só isso. Muitas vezes o que acontece também, queima esta peça aqui, que é o atuador. Isso aqui tem é uma peça importante, que faz uma função muito interessante na sua lavadora. E ele também é vítima da água, tá, pessoal? Ele queima também. Quando a água começa a cair em cima do atuador, que é essa peça verde aqui, tá? Esse aqui é o motorzinho do atuador, acaba queimando isso aqui. Aí a sua máquina para de centrifugar, não faz a função direita e bate muitas vezes para um lado só. Então isso é uma coisa que acontece muito com o atuador. Quando o atuador está com problema, geralmente a máquina não vai centrifugar legal, não vai centrifugar e ainda vai bater só para um lado. Então você tem que ter certos cuidados com a sua lavadora no caso desses, tá, pessoal? Se tiver vazando a sua máquina e caindo água, você logo vai olhar aqui atrás e vai enxergar marca de água aqui, ó. Você passa o dedo aqui atrás, você já tira um monte de sujeira. E aqui nesses buraquinhos que você vê ali, ó, esses furinhos, todos eles têm marca de ferrugem embaixo, tá? E aí o motor fica enferrujado, molha o motor, apodrece a caixa, a carenagem, a lata da sua máquina, né? O que nós chamamos de gabinete, apodrece tudo, tá? Vocês podem ver aqui, não é só lá não, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui nessa lateral, como ela vai enferrujando, vai apodrecendo. Muitas vezes você olha a máquina por cima, ela tá bonitona.
Eu vou mostrar essa aqui por cima para vocês verem. Olha aqui, ó. Você olha por cima, tá linda. Tá, o material tá bonito, a lata tá bonita, mas embaixo aqui você vê que ela já tá apodrecendo. E outra coisa que acaba acontecendo muito, galera, é o barulho. A máquina, quando começa a vazar água, ela começa a fazer barulho, certo? O barulho também irrita muito, principalmente quando o barulho é na centrifugação. Se você mora num apartamento e você ligar uma máquina quando ela está fazendo muito barulho na centrifugação, os vizinhos vão reclamar para o síndico e você vai ter que sair até do apartamento, ou então resolver o problema logo. Vem multa e coisa e tal, né? Muitas vezes eles multam a pessoa porque mora num apartamento e tem uma máquina barulhenta. Então você tem que chamar um técnico, né? Se você não sabe fazer, você vai ter que chamar um técnico. Agora, se você já conhece um pouco, se você acompanha os meus vídeos, você não precisa chamar um técnico. Você deita a sua máquina e faz aquilo que eu te explico, que eu vou te ensinar como resolver, certo, pessoal? Então não é difícil você trocar um rolamento, se você tem esse canal. Por isso se inscreva nesse canal, seja mais um inscrito, para ter todas as informações. E se você precisar, você me manda aí para mim uma pergunta aí, pede um vídeo, eu mando um vídeo para vocês. Entendeu, pessoal? Como trocar o rolamento, parte de baixo, como trocar o rolamento, parte de cima. Se é preciso desmontar a máquina toda para trocar o rolamento, se é preciso desmanchar a máquina toda para trocar o retentor. Exemplo, essa aqui vaza água. A gente já abriu ela na parte de lá e nós queremos mostrar para vocês que não é necessário muitas vezes desmontar toda a máquina para resolver um problema. Certo, pessoal? Tem gente que fala, não, mas tem que levar para a oficina, tem que ir... Claro, tem coisas que sim, concordo. Mas tem coisas que não precisa levar para a oficina para tirar um vazamento de água de uma máquina. Agora, se ela tiver com vazamento e já fazendo barulho, roncando, na hora de centrifugar ou na hora de lavar, então em alguns casos é melhor levar para a oficina. Por quê? Lá o técnico tem como desmontar tudo, o técnico tem como fazer todo o trabalho, ele tem como analisar, ele tem como ver se alguma coisa mais está danificada, porque às vezes a pessoa vai lá e troca um rolamento correndo tudo, mas ele não sabe que de repente aqui embaixo, em algum lugar de todo esse cesto, pode ter uma quebradura, uma rachadura, porque isso pode acontecer, pessoal. Já peguei máquinas com o cesto furado, e furou porque uma pequena moeda estava dentro, e circulava dentro, e o cesto tranca aquela moeda, faz atravessar ela, e acaba quebrando alguma coisa. Então eu quero explicar para vocês que não é sempre que se consegue resolver em casa. Muitas vezes o técnico tem que rebolar também para resolver o problema. Então o técnico precisa mesmo ser valorizado. Tá, pessoal? Agora eu vou passar para o outro lado da máquina e vou mostrar para vocês o que eu precisei fazer para resolver o problema dessa máquina. Bem simples, bem fácil. Não foi difícil, mas era vazamento de água. Só que como não estava ainda dando barulho, nada, então trocando o retentor foi o suficiente. E o que eu fiz para trocar o retentor? Eu tirei o cesto, tá? Eu tirei o tanque dela lá em cima e para completar para vocês, eu só tirei o cesto dela, tá? Tirei o batedor, tirei o cesto e cheguei até o retentor, que agora eu vou mostrar na sequência do vídeo aqui, pessoal. Que não foi uma coisa assim muito difícil, tá bom? Vamos lá. Continuando aí mostrando para vocês o que eu precisei. Eu tirei tudo aqui em cima, né? Eu tirei o batedor dela, o agitador. Depois tirei o cesto, né? Que eu vou mostrar no próximo vídeo. Já mostrei alguns vídeos, né? Mas vou mostrar de novo ainda se for necessário. Aí essa borrachinha aqui, ó. Tá? Essa borrachinha que você não pode perder. Essa aqui evita vazamento. Certo, pessoal? Essa borrachinha aqui é uma vedação muito interessante desse tipo de máquina. Tá? Essa aqui é uma LQ, né? Aí, pessoal, tiramos aqui essa peça de louça platina, sei lá o que é isso aqui. É para ser platina, dizem que é platina, né? Não sei se é louça, platina, é muito resistente. Até acredito que seja platina. Tiramos isso aqui e aí nós temos o rolamento. O retentor, aliás, né? Temos o retentor. O retentor está aqui, ó. Olha ali. Olha aqui. É esse aqui. Aí, pode ver. Ele é o que causa vazamento. Por que ele causa vazamento? Deixa eu explicar. Muitas vezes ele se danifica aqui em cima, ó. Tá? Esse não está danificado em cima, mas muitas vezes aqui embaixo ele se danifica e ele tem uma mola forte aqui dentro. Tem uma mola forte aqui dentro e se essa mola enfraquecer muito, aí ele não vai fazer pressão, porque quando você monta a máquina,
Observe bem, essa peça aqui lisa como um sabão, tá? Ela é lisa como um sabão. Ela vai estar colocada em cima dessa que também é lisa igual um sabão e muito certinha para você encaixar ali, ó. Observe, fica como se fosse um vidro em cima do outro. Não passa nada. E aí o cesto, quando desce, aperta isso aqui, tá? Quando você coloca o cesto faz pressão e faz com que esse retentor, que é uma mola dentro, ó, fique pressionado para que a água não passe. Se essa peça quebrar, a água vai passar por aqui. Se esse beiralzinho liso aqui danificar, a água também vai passar. Ou se ele de repente quebrar a própria borracha aqui em volta. Então, eu quero explicar para vocês. O detalhe maior é isso: vazamento, tá? Vazamento. Então agora, esse retentor não mostra que ele esteja danificado, mas quando a gente coloca ali, ele vaza. Então o que pode ser? Em alguns casos pode ser até essa borrachinha aqui, pessoal, tá? Pode ser até essa borrachinha que esteja danificada. Ela pode ver que ela está suja de ferrugem, coisa e tal. Então é preciso muitas vezes tirar essa borrachinha aqui e trocar ela, e já trocar o retentor. Quando você compra o retentor, esse aqui eu chamo selo d'água, tá? Chamam isso aqui de selo d'água. Quando você compra esse selo d'água, que é o retentor de cima, que vai embaixo do cesto, ele vem completo. Vem essas duas peças aqui, mais essa borrachinha, tá? Então isso aqui vem completo. Você montou ali certinho, instalou certinho. Se era só no retentor o vazamento, ou digamos o selo de água, você não vai ter mais vazamento. Beleza? Então é só instalar ele do mesmo jeitinho. Primeiro coloca esse com carinho, não usa ferramenta, não usa chave, coloca com a mão, tá? Coloca com a mão. Depois coloca esta pedrinha que é uma louça, né, espécie de louça, e então coloca por final essa borrachinha, que muitas vezes é um pouquinho enjoadinha para você colocar. Então quando você for colocar essa borrachinha aqui, quando você comprou um retentor novo, ele vem essa peça nova, então você não precisa mais dessa. Então você coloca a pecinha de louça lá, e para empurrar outra borrachinha faz exatamente isso aqui. Coloca essa aqui, só que ao contrário, até que essa borracha chegue e encaixe na peça que já está instalada lá. E aí essa louça vai sobrar, você vai tirar ela e a borracha de volta. Vai deixar instalado só o primeiro que você colocou. Beleza? No próximo vídeo eu vou estar colocando isso aqui, fazendo a montagem certinho, para você ver. O problema do vazamento de água já foi encontrado. Não há outro motivo para vazamento. O cesto está bom, não tem nada quebrado. O único problema é o retentor que está muito velho. Daí a borracha fica cansada. Se a borracha dele ficar cansada, vai acontecer vazamento. Beleza, pessoal? E aí a máquina começa a fazer barulho, começa a roncar na centrifugação. Na hora de lavar, de repente o rolamento do motor já está ruim. E aí você vai ter vários problemas, porque vai danificar outras partes elétricas. Beleza? Então, próximo vídeo a gente volta fazendo a colocação. Ok, galera? Um abraço, muito obrigado a todos vocês, mas já está concluído isso aí. Valeu? Tchau. Vamos lá?